Eu espero muito que vocês estejam bem. Está começando aqui mais um vídeo para o nosso canal. Para quem acompanhou o vídeo de ontem, viu que a amiguinha fez uma faxina no banheiro ontem à noite e uma organização na casa. Isso mesmo, gente, eu organizei tudo e fiz uma faxina pesada no meu banheiro. E aproveitei ontem também e limpei esse cantinho, limpei o fogão, troquei o pano, fervi pano, mostrei pra vocês a organização, a limpeza, limpei a casa à noite. Ontem foi sexta-feira, a amiguinha chegou cansada do serviço, mas eu precisava limpar a casa porque hoje, sábado, eu vou receber visita aqui em casa, minha amiga Jéssica e o seu esposo vai estar vindo aqui à noite, tá? Tô limpando a casa, já adiantei o meu serviço na sexta. Pra hoje, sábado, eu não tenho que fazer muita coisa, porque eu vou ter que ir no mercado e a minha amiga vai me levar, né? Eu comentei pra vocês que eu tô sem carro, né? Comentei pra vocês. Então, gente, eu tô sem carro e eu vou ficar sem carro por uns par de tempo aí. Não sei quanto tempo, eu espero que não muito, porque sem carro é muito ruim, sabe? Pra fazer as coisas, fazer compra, pra precisar ir no mercado, precisa de ajuda, sabe? Então, assim, tô sofrendo sem carro, mas faz parte, vai dar tudo certo. Se Deus quiser, logo, logo eu consigo arrumar meu carro. Tô precisando lavar a louça na pia. Tem uma loucinha bem pouquinha, porque ontem não teve janta aqui. Tá vendo? Aqui só é uns litros, mas não tem louça. Se eu falar pra você que tem louça aqui, não tem. Fogão também tá limpo, porque eu não usei ele ontem, limpei ele à noite e não usei, né, porque ontem não teve janta, vocês acompanham no vlog o que que foi. E a sanduicheira tá ali porque a gente lanchou, né, comeu pão de café da manhã. A Laís tá dormindo, né, porque uma hora dessa ela ainda está dormindo. Ali é a roupa que eu estendi ontem à noite, vocês também acompanham no vlog. Queria convidar vocês, minhas inscritas, que gosta de mim, que gosta do meu conteúdo aqui no canal. Vocês sabem que a amiguinha de vocês não recebe nada, mas eu gravo aqui por amor a vocês. Eu só queria te pedir pra você ser membro desse canal. Seja membro do nosso canal, ajuda muito, muito, muito. Eu acho que é R$3,99, uma coisa assim pra ser membro, porque eu coloquei um valorzinho bem baratinho. E como a minha receita aqui do YouTube caminha assim, né, igual formiguinha, bem devagarzinho, se você ser membro do canal, acaba ajudando de alguma forma. Porque o YouTube pega uma parte desses R$3, vai uma parte pro YouTube e uma parte pra mim. E aí vai subindo lá e ajuda a amiguinha de alguma forma, né? Eu tô falando isso porque tem amiguinhas que estão querendo me enviar presente. Aí, inclusive, até no último vídeo, eu falei pra vocês que eu não tenho caixa postal, mas eu tenho meu Pix, se vocês quiserem que eu passasse o Pix pra vocês, porque daí eu poderia comprar alguma coisa aqui que a amiguinha tá precisando, né? E daí foi assim que eu falei. Mas se você não puder, ou não querer negócio de Pix, pra mim tá tranquilo, gente. Eu não tô pedindo dinheiro, não tô nada. Vocês estão entendendo, né? É porque vocês estão querendo mandar as coisas pra mim. Então eu acho que vocês estão entendendo o que eu quis dizer. Mas se você quiser ser membro do canal,
já vai estar me ajudando. Já vai estar assim, nossa, me ajudando muito, tá bom? Já vou ficar muito feliz, porque você ser membro, você tem conteúdos exclusivos. Embora eu não gravo muita coisa exclusiva, porque eu tô pegando firme mesmo aqui no canal. Tô tentando gravar aí pra vocês não ficar sem vídeo 3 vezes por semana. Isso mesmo, né? Lembra que num dos vídeos que eu falei aí, tinha uma amiguinha que acabou falando que eu não gravava todo dia e tal, que eu não tinha compromisso com o canal. Então, assim, eu tô tendo mais compromisso com vocês e isso tá me deixando muito feliz, porque eu tô vendo que vocês estão gostando, tá bom? Então é isso que eu queria falar pra vocês. Agora bora aqui pra nossa limpeza, nossa faxina. Eu limpei aqui a mesa e olha o que eu queria mostrar pra vocês. A minha flor, gente, ela morreu, mas ela não tá morta, tá? Eu já percebi qual é a dela. A gente água, ela não é de muita água até, eu pesquisei sobre ela. Maridinho colocou isso aqui, depois eu vou prender ela aqui, porque eu tô achando que ela tá dando uma viradinha assim, ó. E ela não tá morta, gente, ela só murcha. Ela murcha e eu acho que vai cair essas folhas. Ô, Liz! Eu não quero puxar a folha não, né? Então eu acho que vai cair a flor e vai nascer outras, ó. Você tá vendo que elas estão bem vivas? Mas eu acho que fica tão feio. Mas fazer o quê? Agora eu vou fazer a organização aqui do quarto. Quero erguer essa cama, porque eu tenho certeza que tem muito lixo debaixo dessa cama, porque faz dias já que eu não arrasto a cama. Então eu vou aproveitar, passar aspirador por baixo de tudo, limpar minha penteadeira. Vão acompanhando aí a nossa faxina, a nossa organização.
pra vocês a mancha que aquele fogão ali faz no vlog passado? Então, eu vou passar um bombril pra ver se sai. Tá bem feio esse canto e eu preciso tirar essa mancha. E ali vai continuar fazendo, enquanto eu não comprar um organizador de cozinha, né? Que eu quero comprar, assim, pra poder tá colocando esses... os meus, né, condimentos aromáticos aí, meus temperos, né? Eu quero comprar um porta-tempero pra poder tá colocando... Mostrando pra vocês, eu esfreguei, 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 não saiu. Não saiu aquela marca tudo. Mas tá bom. Limpeza e organização concluída com sucesso. Agora eu vou pro meu almoço, que já são quase 1 hora da tarde. Tá tarde, gente. Vou fazer aqui meu almoço rapidinho pra me dar comida pras crianças. Pra me fazer as coisas que eu tenho pra fazer. Estou aqui fazendo um almocinho. Coloquei aqui uma linguiça pra poder ferver. Não sei o jeito que vocês fazem linguiça, mas eu tô gostando de fazer desse jeito. Pra economizar um pouco o óleo, né? Porque o óleo tá 10 reais o litro, não tá fácil não, né? Então eu coloco, cozinho ela primeiro na água, até ela ficar assim mais molinha. Depois eu pico tudinho e frito com só um pouquinho de óleo daí, né? Só coloco um tiquinho de óleo assim na frigideira e frito. E também vou fazer um macarrão pra ser algo bem simples e rápido mesmo. Que eu preciso tomar um banho, que agora eu vou sair. E preciso descansar um pouco também, né? Ai. A minha patroa desmarcou o domingo, então domingo à tarde a amiguinha não vai trabalhar, vou trabalhar só domingo de manhã mesmo. E tá tudo bem, né? Tá tudo certo. Meu almoço de hoje, o macarrão com linguiça. As crianças tá ali comendo. Meu esposo já chegou do serviço. Tá ali tomando um tereré, porque ele já almoçou. E a Liz tá papando no chão. E vamos almoçar. Meus amores, acabei de tomar um banhozinho, coloquei aqui o vestido que a minha amiga me deu. E agora ela vai vir me buscar pra gente ir lá no mercado, que eu preciso comprar umas coisas aqui que tá faltando pra nosso encontrinho de hoje à noite. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostou, não esquece de deixar seu joinha, se inscrever nesse canal caso você ainda não seja inscrito, venha fazer parte da nossa família, tá bom? Um beijo, fiquem todos com a Santa Paz de Deus. Tchau!